E aí turma, tudo bem? Como é que vocês estão aí? Tranquilão? Galera, hoje dia de gravar aí mais um vídeo de bate-papo com os inscritos, né? Esse, se eu não me engano, acho que é o sétimo vídeo, né? Então vamos embora, vamos começar a ler aí os comentários, né? Do bate-papo com os inscritos que eu fiz no vídeo passado. Então, se você quiser participar. Do próximo, deixa o um comentário nesse vídeo aqui que no próximo eu leio sua pergunta aí, e a gente troca uma ideia, beleza? Então vamos começar aí, ó. No vídeo passado, é a primeira pergunta, na verdade, é uma resposta de um bate-papo que a gente teve no outro sobre o som original dos Vectras após 2006, né? É, em específico, na verdade, após 2009, quando o rádio tem entrada. É, para cartão SD, né? Aí o Jonathan Araújo, que tem um Vectra Elite 2009 modelo 10, ele diz que dá para atender o telefone via Bluetooth com o rádio original, né? É, e aí lembrando que o cartão SD também no rádio tem no máximo 2GB e não tem o que fazer quanto a isso aí, né? Ah, agora eu vi que o Rony Souza agradeceu ele, então acho que era uma, uma dúvida do Rony aí. Aí também temos aí o, o Rodrigo. Uh, Saito de Lima, eu sei que ele também tem um, um Vectra C né, é... um grande abraço aí Rodrigo, é... temos aí também Abraão Abraão Silva né, ele tá dizendo que é lá de João Pessoa, né? ele tem um Fiestinha 2006, 2007, até que Rocan, e ele queria saber se, é... se quando ele liga o ar, o carro ficar sem força na marcha lenta é normal, Olha, cara, é, eu acho que é normal. Pelo menos o meu Fiesta, que é Endura, quando liga uh, o ar-condicionado, ele fica muito fraco na marcha lenta. Fraco mesmo. Né? Então o Zetec já é um pouco mais forte. Mas se ele é 1,0, eu sei que todo carro, 1,0, perto da marcha lenta, ele realmente fica bem fraco. Isso é normal. É, e ao girar o volante, é, né, é, para girar e voltar para a posição normal ele sente um estralo como se fosse uma batida de martelo, né? Eu já vi em alguns carros, quando você esterça o volante gira, às vezes a mola, ela, ela se mexe em cima do prato do amortecedor, né? E pode dar um estralo. Ou se não, alguma ponteira, setor de direção, né? Você vai ter que acho que levar num mecânico aí, né? Colocar na rampa com o carro no chão, né? Aí um gira, esterça a direção e o mecânico fica lá, né, entre um e entre dois Tentando ver onde é que é o barulho, é o, é o mais fácil de, de, de localizar o barulho, né? É... Ele também estava impedindo, como eu sei se o sistema de arrefecimento, é... compressão torque estão ok. É... Cara, o sistema de arrefecimento basicamente é ele não tem vazamento, né? E o carro não superaquecer a água no nível, né? Não tem vazamento e o carro não superaquece liga ventoinha na temperatura certa, né tendo aditivo o, o sistema tá, tá beleza né é, é mais ou menos isso aí ele queria mais orientações antes de levar o carro no mecânico né é, temos aí também é, Wilson é, Taliate é, é, gostaria de saber é, se eu trabalho em retífica de motores sim eu trabalho numa retífica de motores é, mas eu não trabalho nas máquinas de retífica, né? Eu, a, a, na verdade, gerencio a sessão de peças, atendo o pessoal, faço orçamento, pedido, né? Então, é diagnóstico de alguma coisa, né? Então, a gente faz essa parte aí. É, temos aí Fábio TM. A, ele tem o um Vector Elegância 2010-11, Uh, fui trocar as buchas da barra estabilizadora e me falaram que dois parafusos que prendem a chapinha que segura a bucha, um deles só é possível remover baixando o agregado. Cara, aquilo ali é bem chato mesmo. É, mas eu é, falei com um mecânico, inclusive, porque eu, eu tenho que trocar as buchas da barra estabilizadora do meu Vectra, e ele me falou que as buchas, os uh, parafusinhos da frente, ele apenas solta o parafuso, né? É, aí não precisa tirar o parafuso fora e os parafusos que tem na parte traseira, né? É, ele chega com uma chave, é, uma chave combinada, né? Que a chave é, é meio inclinadinha, ele chega por cima do parafuso, encaixa a chave e flocha o parafuso, né? E aí a, a, essa algema é, digamos assim, é, é tipo uma. Uma tampa em cima da bucha, né? Uma algemazinha assim, e ela sai para cima da bucha e não precisa tirar ela, tirar o parafuso da frente totalmente. É o que ele me falou, né? Eu nunca fiz esse trabalho aí, né? Mas é pelo que ele me falou, dá para trocar sem mexer no agregado. Então é o que ele me falou, né? O é... que, que mais? Del Cross. É, fala Vitor tudo bem meu Vectra 2.2 16 válvulas ao dar partida frio ele estoura a vedação do filtro de óleo você poderia me dizer se no cabeçote existe uma válvula reguladora de pressão é, cara o que, que acontece é, eu acho que você tem problema na válvula de alívio da bomba de óleo porque o que acontece quando o óleo tá, tá o carro tá frio o óleo tá muito viscoso ou seja muito grosso e quando você dá arranque a bomba de óleo Pressuriza esse óleo grosso, dá muita pressão, né? Então, nessa situação, existe na bomba de óleo do motor uma válvula que se, que se chama válvula de alívio. Quando dá uma pressão muito grande, ela tem tipo uma, uma, uma mola, né? com um pistãozinho que está sempre fechado, quando a pressão é muito grande, essa mola recua e deixa essa pressão voltada de volta para o cárter, para justamente não estourar nada no motor, nem estourar o filtro de óleo. Então, se é só quando está frio, estoura a borracha do filtro de óleo, eu acho bem provável que é defeito nessa válvula de alívio na bomba de óleo. Só que daí você tem que trocar a bomba, geralmente troca a bomba de óleo completa, né? Mas no cabeçote não. No cabeçote não tem nada que influencie em estourar o filtro de óleo. Beleza? Então fica essa dica aí. é bem provável que seja na bomba de óleo o problema. É, temos aí também Diogo Oliveira. É, sabe é, se você me indicaria um Vectra GTX automático? Eu acho muito bonito. Estou a fim de pegar um 2008. Cara, é, eu de momento assim realmente eu não tenho nenhum para te indicar. É, mas o que eu sei te dizer é que você tem que cuidar o, o estado geral do carro E como ele é automático é, A gente sabe que muita pouca gente troca óleo de câmbio automático, né, cara? E é interessante você tentar pegar um carro pouco rodado De preferência, menos de 80 mil quilômetros, né? <coughs> e uh, você tentar... É, se garantir de que a quilometragem que está marcando no painel é a original do carro, geralmente pelas revisões no manual, né? Então foi isso. Por isso que eu, o meu Elite, na verdade, esse carro que nós estamos vendo aqui, que eu tô dentro dele agora, é, eu antes de comprar eu queria com teto solar e coisa e tal, mas eu só tava achando o carro muito judiado e coisa e tal. Então eu pensei, não, vou, eu vou priorizar um carro. Pouco rodado e bem cuidado, independente se ele tem teto, se ele tem roda 17 ou não, né? Então, esse aqui é o Elite, né? Ele veio com rodas 16 de fábrica, 2006, o único ano que tinha, mas ele tava com 74 mil quilômetros e o dono conseguiu me comprovar pelas revisões no manual que era, porque ele, ele tinha revisões na concessionária até 2013. E a última revisão estava carimbada com 35 mil quilômetros. Entrei em contato com essa concessionária, dei a placa do carro, eles me confirmaram a informação. Então eu fui lá comprar né, e realmente eu estou me agradando do carro até agora. Troquei o óleo do câmbio automático, eu acho que não tinham trocado. Né? Então por isso é a importância de você pegar, quando for automático, tentar pegar realmente um carro que seja bem, pouco rodado e que o dono consiga te comprovar. Que ele é pouco rodado né para você não ter dor de cabeça fora isso é a, o restante assim é, é aquilo que é de qualquer carro você avaliar né que o carro é, é tenha sinais de ser bem cuidado né é, algumas peças mecânicas suspensão você troca mas principalmente acabamento alinhamento de lataria pintura é isso você raramente consegue trazer de volta ao original né é, temos aqui o amigo J. Ricardo, né? Ele tá me pedindo é, sobre usar o espaçador para corrigir offset, no caso, né? Que é a, a, o alinhamento da roda com o paralama, né? Quanto a roda vai mais para fora ou mais para dentro. É, ele tá sofrendo um pouco com as rodas 17. É, para não fuzil do original, ele tá querendo colocar as rodas é, do Elite 16, só que offset um pouco mais para dentro, né? E aí, para manter mais o enquadramento, deixar a roda mais. Para fora, mais encaixadinha com, com para lama Ele queria colocar um espaçador, né? Sabe que quando eu tinha as rodas 16 realmente nesse carro aqui. Ele realmente também ficava mais para dentro o offset da roda, né? E aí era um pouco visualmente não era tão bacana. Com as rodas 17 que eu coloquei agora. Ela foi um pouco mais para fora e ficou mais parelhinha. Realmente o aspecto visual é melhor. É, cara, eu acho que sem problema. Você pode usar o espaçador é, sim, né? Fazer um material aí. De, de aço, né? Que tem que ser um material bem duro Ele não pode ceder Quando você apertar Com o tempo ele não pode amolecer e ceder Porque se ele amolecer e ceder Ele, ele perde o aperto, né? Daí a roda fica frouxa no caso, né? Então é... É só você cuidar que aquele o espaçamento que você usar, você vai ter que também pegar o, o parafuso mais comprido, né? você não pode exagerar muito, só você coloca um parafuso muito comprido, né? Então fica muito longo o parafuso também não é bacana para segurança, mas aí para você corrigir o offset vai ser o quê? uns 5 milímetros, mais ou menos. Então tá só cuidar dessa parte do parafuso aí também que não teria problema, né? Isso na minha opinião, né, galera, eu, mas eu nunca usei no meu carro, né? é Casso fábio ele queria saber qual a melhor configuração da suspensão é, que tu chegou para andar nessa altura amortecedores e molas né é, atualmente cara eu estou usando na suspensão traseira as molas do Corsa Sedan 1.6 né elas são muito parecidas, mas muito mesmo, com a mola traseira do Cadete. Eu acredito que a mola traseira do Cadete e a mola traseira do Corson 1.6 vai ficar igual a altura que eu tenho aqui, que deve dar dois ou três dedos do paralama, né? Eu, eu, e ela é uma mola que serve perfeitamente, né? Plug and play. Ela tem aquele aquele formato barril para encaixar nos pinos da suspensão, né? E a, ela é uma mola mais firme também. Tem gente que coloca do Corsa 1.0 do Celta, mas aí ele, ele chega a entrar a roda para dentro para a lama, né? Então eu não quero isso aí. Eu queria só diminuir um pouco aquele espaço livre e para mim ficou perfeito. E na suspensão dianteira, eu estou usando as molas dianteiras do Vectra CD antigo do Vectra até 2005, né? O Vectra B, né? E ele, ele baixou mais ou menos uns 2 centímetros, né? É, mas o ideal. Eu até vou fazer um projeto agora. É, é cara, você colocar os amortecedores mais curtos, né? Quando o amortecedor tem aquele pescoço, né, para cima do prato e a haste e a elas são deslocadas 4 cm para baixo. Então, e eu tô pensando em usar a mola da Zafira, da, a mola dianteira da Zafira, porque ela tem a mesma espessura do elo, né? O mesmo formato, o encaixe em cima, embaixo, idêntico. Do, do Vectra, né? Assim como o Vectra B também, mas ela tem a barra mais grossa, é 12,7, igual ao do Vectra Elite, só que a altura livre dela é 5 centímetros menor. Então, eu acho que se eu colocar um, um amortecedor. 4 é, centímetros né, mais curto, haste e pescoço ali, e uma, uma mola dianteira da Zafira com um batente original do carro. Tudo ele vai, é bem provável que ele fique perfeito, né? Esse meu, do jeito que tá, com a, a mola dianteira do Vectra B. Quando eu tô sozinho, beleza, eu passo rápido nas lombadas, ele não dá fim de curso, normal. Mas quando tem mais uma ou duas pessoas dentro do carro, que ele já dá mais um peso, quando eu passo no quebra-mola, às vezes eu sinto, quando você sente o carro, quando ele chega no batente, sabe, ele dá aquela pancadinha assim. Então, isso fazendo o amortecedor mais curto, você evita, né? Então, o carro fica bem mais suave de andar, igual ao original. Então, é, nessa parte, quando você baixa o carro, galera... Fazer o amortecedor dianteiro aí é meio que essencial para manter o conforto, né? Atualmente eu não tenho, mas vou colocar. Se você quiser procurar sobre isso, procura no meu canal aí amortecedores cu curtos no Astra, né? É, você vai ver como que é a diferença do original para o mais curto. Realmente é uma grana que vale a pena investir e é barato. Eu, eu paguei aquela vez, eu acho que 200 reais no par. Né? E eu andei um ano no Astra, os amortecedores estavam perfeitos. Inclusive a empresa que fez pra mim é, fazia eles pressurizados né, com nitrogênio. O <coughs> é, que, que mais? Temos aqui o amigo Rony Souza. Ele é um fã de GM. Pá, pá, pá. Ah, ele pediu se na hora que eu comprei o Fiesta ele não considerei um Corsa 1.0, né? é, que também é econômico, assim como o Fiesta. É, e ficaria, no caso, assim, eu ficaria na GM. No caso, né? É, ele comentou que dizem que a Ford é mais cara a manutenção. Cara, eu acho que no geral, realmente, é Ford é um pouquinho mais cara. Mas no Fiesta, nessa mecânica Endura, eu acho que ele se torna mais em conta até que o Corsa. Né? principalmente no motor o Fiesta Endura o motor Endura é muito simples né cara ele é na verdade um motor CHT evoluído né nem correia de comando ele não tem uma correntezinha desse tamanho assim com tensorzinho que não necessita troca só se fizesse barulho né então é, regulagem de válvula com parafuso não tem touch hidráulico para também para dar problema então é nessa parte é beleza e cara eu até o, o, procurei eu olhei alguns corsas também mas o Corsa, é, assim, no estado de conservação que tava o Fiesta, eles são bem mais caros, né? Eu teria que pagar no mínimo uns 2 mil a mais. Então eu tava com um orçamento um pouco limitado, né? Por isso que eu acabei pegando o Fiestinha. E o Fiestinha me pareceu mais confortável, no caso também, né? Então foi por esse motivo, foi mais por ocasião, né? Mas se tivesse em, em igual estado de conservação, pelo mesmo preço, eu pegaria o Corsinha, com certeza. É... Temos aí o amigo Alan Eduardo Miller, é, ele tem um Vector 2.08 válvula 2008, né, com câmbio manual. É, minha dúvida é, no manual diz que não necessita troca do óleo da caixa, é, mas pesquisando a respeito, eles falam que o lubrificante não é vitalício. Sim, cara, na verdade nenhum lubrificante é vitalício. É, o câmbio manual, ele não, ele não sofre tanto, né... É, com contaminantes como por exemplo o motor, né? é, e não sofre tanto com temperatura que nem o câmbio automático, né? Então a troca dele é muito mais longa, né? é, Mas é, eu aconselharia quando o carro aí passa de 100 mil quilômetros trocar, cara, eu acho que vai um ou dois litros de óleo é aquele 75W85 acho que é um óleo vermelho, ele não é tão barato, acho que ele é 100 e pouquinhos o litro, mas eu acho que vale a pena. Pra, se você quiser ficar muito tempo com o carro, é uma manutenção preventiva aí, que vai, que vai garantir a saúde do câmbio por muitos anos, né? Então, eu acho que tem que trocar, sim, o óleo do câmbio manual. É... Ele dizendo aí para curtir bem o filho, porque passa rápido. Pois é, cara. É, parece que foi ontem que ela nasceu ela tá com nove meses agora. Temos aí o amigo é, Fabiano Bittencourt, né? É, a resposta sobre o Vector 16 válvulas foi foda é, Foi através do vídeo Do motor 16 válvulas É bomba que me inscrevi no canal Ah sim, eu fiz um vídeo um tempo atrás né? É, que é, Motor 16 válvulas é bomba né? É, o, muita gente Ainda tem preconceito quanto ao motor 16 válvulas E eu fiz um vídeo sobre isso aí Se você quiser, pode procurar no canal aí Que você vai encontrar Temos aí o amigo Davis Rafael Cara, esse cara é muito gente boa também o Davis acompanha bastante o canal aí. Grande abraço, Davis. Ele mora lá em Florianópolis, né? Santa Catarina. Ele tem atualmente um Jetta. É, um Jetta, é, cara, eu falei com ele esses dias. Eu não me lembro o ano, mas ele é desses já mais semi-novos aí. É, com a, aquele motor turbo né? 2.0 e tal. Um baita carro, né? É, ele tá falando aqui, ó. Muito bom esse formato de vídeo. Uh, eu também eu acho bem bacana, cara. É um jeito assim de a gente bater um papo, na verdade, realmente, né? Uh, eu aqui, vocês aí que acompanham. É, verifiquei alguns vídeos e amigos comentando que não utilizam o Militech 1 uh, apenas no motor, mas aplicam no compressor do ar-condicionado dentro do câmbio automático e coisa e tal. É, ele está perguntando se eu tenho alguma ressalva sobre o assunto, se eu contraindico e coisa e tal. É, dificuldade de deixar alguém habilitado com aquela ferramenta, né? É, e ó, cara, no ar condicionado, eu já vi muitos vídeos, né? É, do pessoal colocando e diz que melhora a eficiência porque diminui o atrito no compressor, né? eu acho bem positivo usar no ar condicionado, realmente, apesar de eu não ter colocado, porque aqui também não tem ninguém que tenha ferramenta para colocar, né? É, e sobre o motor também, cara, eu até hoje, olha é, a gente na prática realmente é que nem aditivo né que nem óleo a gente não tem como saber se se o óleo se o aditivo funciona a não ser a muito longo prazo aí a gente já trocou o carro então a gente tem que confiar no produto mas todos os testes que eu vi na internet até hoje né independente se o pessoal que está fazendo o teste é suspeito ou não né tem tem algum vínculo com a empresa ou não até hoje cara eu, eu não fiz nem eu não vi nenhum teste onde que alguém testou militech e, e não deu diferença né ou deu errado ou que alguém diz ó oh, não recomendo então cara eu acho que o produto cumpre aquilo que ele promete né mas eu realmente não tenho como saber se é só efeito psicológico, eu realmente não, né? A gente nunca vai saber na verdade, né? Mas os testes apontam que realmente o produto cumpre o papel dele, né? É, mas como eu falei até no comentário aqui, eu não tô 100% convencido sobre a eficácia do produto, né? É, mas eu acho que ele cumpre aquele papel que ele, que ele se propõe, né? É, ele, tem aqui o Lucas Ferreira, ele tem 17 anos, tem uma pala quatro cilindros. Você me recomenda outro carro para o dia a dia. Daqui a um tempo, tiro carta e queria saber se dá para usar um Opala uh, todo dia. né? Estou de olho no Fire 2001 para o dia a dia. Pá, pá, pá. Ele queria saber a minha opinião. Cara, na verdade, dá para usar qualquer carro no dia a dia. Mas a gente sabe que quanto mais velho ele é, mais problema ele vai dar. Né? Ainda mais o Opala, que é um carro clássico. Eu não aconselho usar ele no dia a dia porque você vai acabar é, judiando o carro um pouco. Né? E também é natural um carro velho apresentar problemas mecânicos com frequência, né? Então não é culpa do carro que ele tenha essa idade. Então eu acho realmente bom você comprar um outro carrinho para o dia a dia. E o Mille Fire, na minha opinião, é muito bom, cara. O motorzinho Fire é muito guerreiro, cara. Eu trabalho em retífica e é um dos motores que menos aparece, junto com o motor GM do Corsa, por exemplo, né? É, é o motor que menos aparece na retífica, cara. Em compensação, o motor de Gol e motor de Ford aparece bastante, né? É... Bom, continuando, né? Temos aqui também um amigo Giuseppe Bonavita, né? É, tá dizendo aqui que é ótimo esse bate-papo, cada vez melhor. É... Mas fez falta a boneca, né? Que teve um outro vídeo aí, acho que se não me engano, o um vídeo 5 que eu fiz com a Natália, né? É, um abraço, parabéns pelo seu trabalho, cara. Muito obrigado por acompanhar aí. Grande abraço, viu, Giuseppe? É... Temos aí também Clairton Lira, né? É... O que, que ele está me dizendo aqui? Ah, é, ele está me pedindo por que a GM do Brasil encerrou a parceria é, dos carros da marca Opel, né? É, desde o fim dessa parceria de sucesso, a GM caiu muita qualidade no mercado nacional. Cara, na verdade não é uma parceria, na verdade a Opel é uma marca da General Motors, assim como a Chevrolet também é. Uma marca é, da General Motors, né? E não sei por que cargas d'água é que aí no na verdade, com quando terminou o Vectra C, o Astra, né? Zafira é, Corsa, essa linha então foi terminando os carros da opel né? E passando para essa linha aí de ônix, de, de Cobalt, de Cruze, né? É, então realmente todo mundo que é fã de Chevrolet no Brasil na verdade é fã de Opel, né, galera? E agora para piorar ainda a General Motors vendeu a, o a Opel para o grupo PSA, né, que é Renault, uh, Peugeot, Citroën. Bom, galera, tinha terminado a, a bateria da câmera aí, então eu vou continuar aí que eu estava falando com o amigo Clayton Lira, né? É, e como eu vinha dizendo, né, como a gente Uh, todo fã de Chevrolet, na verdade, é marca, é fã da Opel, né, é, a, a, a coisa bacana, a possibilidade bacana de a GM ter vendido a Opel para o grupo PSA é que a Citroën ou a Peugeot podem vir a trazer a marca Opel para o Brasil, né, é, que ela é muito mais, muito mais é, bem vista, digamos assim, do que a própria PSA, é, Inclusive na Europa, né? É, ou carros ou a Opel Vim batizado de, de PSA também desse de truque ou Peugeot, né? Aqui para o Brasil, então seria, seria top, né, cara? Que nem tu pega, por exemplo, o atual Astra, o Opel Astra, cara, é um show de carro, velho. É uma puta uma sacanagem, né? A GM não trazer é, esse Opel Astra aqui para o Brasil, né, cara? Olha, sacanagem mesmo. Mas enfim. É, vamos continuar aqui. Temos também o amigo Pércio Moraes, né? Que sempre tá acompanhando. Ele me é pedindo se Vectra GTX compensa. Cara, eu acho que compensa, sim. Ele é o mesmo. É o mesmo Vectra C, né? o Vectra, Só que é hatch, né, cara? O porta-mala é menor. Eu prefiro <coughs> o aspecto visual do Sedã. Eu acho ele mais mais bacana e a questão do espaço do porta mala também mas o resto é o mesmo Vectra C cara eu acho que compensa sim. é um carro é, de uma assim bom bonito e barato né é, temos aí também o um amigo André Luiz e tal é, ele é Santa Cruzense né morando atualmente em Campo Grande Mato Grosso do Sul é, acompanha o canal tem um Vectra elegância 2006 só falta o câmbio e teto é, baita carro e acompanhando há mais de seis e acompanhando ele há mais de seis anos, né? Manutenções normais, sem ressalvas e algumas feitas por mim mesmo. Preciso de uma dica sua, pois o bichão passou a demorar um pouco para pegar com o motor quente. Velas, cabos e bobinas trocados. Faz um pouco uh, desconfio da sonda. Válvula de partida frio travada e aberta, mesmo sem notar grande consumo de gasolina do tanquinho. É, válvula de pressão retorno do tanque assim uh, que qualquer indicação uh, ah, sem qualquer indicação por parte da luz da injeção eletrônica cara eu acho também né você teria que uh, conectar uh, o raster no, na injeção ver como é que está a questão do AF né que é a relação ar-combustível se ele está selecionado bem para álcool ou bem para gasolina como você está usando, é, sonda também é bem importante, principalmente para a relação ar-combustível, é, qualidade do combustível que você está usando, né? É, eu acho que colocar os bicos injetores naquela bancada de teste para ver se não tem nenhum gotejando, que dele pode afogar o carro se ele fica pingando gasolina dentro da admissão e se não for isso também a pressão da bomba de combustível né aí se ela a bomba de combustível quando ela está abrindo as pernas ela vai perdendo mais a pressão quando ela, ela vai esquentando mais né com o tempo de uso então é por isso que até eu respondi para você aqui no próprio comentário é, acho que umas quatro semanas atrás que para você medir a pressão da bomba de combustível também né temos aqui também o amigo Fernando Arruda ele tem um Astra 2011 o último Astra é, que saiu né é, que lâmpadas colocam no farol Para melhorar a luminosidade deles De, Olha cara, eu no Astra Eu usei é, um Xenon 4300 né? é, No projetor, no farol com projetor Meu cara, ficou perfeito Foco, show, luminosidade, show E a luz ficou é, Branca, levemente amarelada é, né? Então não dá para dizer que é Xenon e a, a luz ficou perfeita né? Ou senão Tu usar essas lâmpadas aí Dessas da Ozan essa Nightbreaker, né? Ou a Philips Extreme Vision, que elas são... Ah, elas são, na verdade, luz amarela, mas elas... Elas, ah, ah, digamos assim, fornecem mais luminosidade, né? Essas lâmpadas de luz bonita, né? Luz azul, elas dão menos luminosidade. É, vamos ver aqui... Mais comentários, temos aí Marcia Almeida, né? É... Ele me pedindo se não fosse pelo espaço você teria trocado o Astra. Tem um 2009, 10, 140 CV, e sinceramente é um puta caro. Cara, com certeza. O Astra é um carro bem bacana, né? E esse o Astra GSI que eu tinha, cara, nessa cor vermelha com teto e coisa e tal, com certeza é o carro mais bonito que eu já que eu já tive, cara, que carro que era bonito. É, o único detalhe que comparando o Astra com o Vectra C, em, em, em especial com Elite, o, o Vectra ele é um pouco mais macio de suspensão, né? O Astra, logicamente, é um carro mais leve, né? Então ele fica um pouquinho mais sequinho de andar, né? É, o espaço interno do Vectra C é bem melhor, né? O entre-eixos dele aumentou, se eu não me engano, acho que 7 centímetros, cara. Não quero, me corrijam se eu estiver errado aí não me lembro agora mas aumentou bastante o espaço entre eixos então o espaço interno melhorou bastante principalmente para quem vai no banco de trás e a questão do porta-mala né também cara o Vectra C é bem é bem maior que o Astra Hatch que eu tinha né e aí a questão do câmbio automático que o Vectra Lite tem <coughs> mas o o Astra também tem opção de, de, de câmbio automático né então mas assim cara é... É, o, o Astra, no, no caso, assim, a, além de ser um carro bonito é, Com câmbio manual, o motor 140 cavalos rende muito, né? Anda bem, é bem econômico E é um carro bonito, barato de manter é Relativamente econômico Ele aguenta o pau pro dia a dia né? Então, é, com certeza, é um, é, realmente é um puta de um carro, cara Então, eu troquei por esses motivos aí que eu te falei, né? É, aí também temos aqui o amigo Cristiano Brandão Né? aí obrigado por responder aí na, no vídeo passado então é, mandar mais uma vez um grande abraço para todo mundo aí é, e eu tô bolando também galera um quadro novo para o canal aqui que seria o carro do inscrito é, se você é, observei que tem muita gente aqui que tem uns carros bem bacana né Vectra elite Opala ômega é, Astra GSI turbo, é, tem muito carro bacana aqui é, Jetta TSI Golf é, independente da marca né Fusion Blazer S10 cara o carro que você tiver é, se você quiser é, que ele apareça aqui no canal você é, grava um vídeo bem simples, cara, não precisa editar e nada, você procura só gravar com uma resolução razoável, né, com a câmera do, do, do celular mesmo, ou com uma máquina aí é um vídeo curtinho, um minuto dois minutos, ó oh, Vitor, tá aí cara, eu acompanho teu canal, esse é meu carro, é o carro tal, aí você mostra ele por fora, ó, oh, o carro é assim fiz tal modificação, gosto muito dele, é tal ano é tal potência, papapá, gosto muito dele, aí você manda aqui que eu posto no canal como o quadro Carro do inscrito, se você quiser, né? Qualquer coisa, você eu vou deixar o, o meu e-mail é, na descrição do vídeo aí. Você eu só não entendo muito, galera, dessa questão de servidor e coisa e tal. Vocês me desculpem isso. É, eu não sei como é que vocês vão fazer para enviar, né? Eu sei que por e-mail eu acho que é 38 MB se eu não me engano, o, o, o tamanho máximo dos arquivos, né? Mas tem esse, esses outros servidores aí. É, até acho que o Google Drive, se não me engano, eu não entendo muito mas você pode ver aí como é que você quer me mandar mas eu vou deixar o e-mail na descrição do vídeo aí aí qualquer coisa, ah, se você quiser participar eu posto o vídeo aí é, no canal do seu carro aí, como o quadro carro do inscrito então chegamos, chegamos ao fim aí de mais um bate-papo com inscritos, né galera? e como eu disse antes, se você quiser participar do próximo vídeo deixe seu comentário, sua pergunta Uh, qualquer coisa que você quiser participar do canal, deixa aqui que eu leio todos os comentários, beleza, galera? É, de preferência, vocês podem dizer que carro vocês têm, de onde vocês são, que fica uma, inter uma interação mais bacana, beleza? Grande abraço aí, até na próxima, valeu!